essa angústia agora de pedra. E ele deixou-nos escrito alguns uma coisa muito linda quando olhava a velha e célebre Catedral Gótica de Chartres. Ele dizia: Chartres é grande e, no entanto, a música é enchida e ultrapassa. Boa noite, meus amigos.
aqui de Coimbra. Acabamos de tocar dois temas. O primeiro era original nosso, chama-se Cassata, que é o nome do gelado. E o segundo tema foram dois temas, mais ou menos um medley de com dois temas. O primeiro o Mirandum e o segundo o Cirandeiro. As pessoas, convém aqui dizer algumas coisas, que nós, as pessoas que já conheciam o realejo dos nossos dois últimos trabalhos, Sanfonia e Cenários, reparam agora que a gente está com uma atitude musical diferente. Deixámos um bocadinho de lado aquela música étnica de câmara, com violinos e violoncelos, e enverdámos por uma música mais festiva e mais dançável, talvez. Talvez, nesta altura, é um campo que nos agrada muito. Música festivaleira, para dançar e fazer concertos ao ar livre, festivais. E incluímos para isso, tirámos o violoncelo e o violino, metemos um baixo acústico, e se metemos um baixo, temos de meter percussão também. Já que uma bateria ficava mal e a nossa sonoridade é mais tradicional. E temos aqui um setzinho de bateria mais ou menos original, com alguns adufes, uns cajones, um bombo digital. Isto é épocas modernas. Pronto, os instrumentos basicamente continuam a ser os mesmos, também mudámos a guitarra de nylon, substituímos por guitarra de aço, devido à sonoridade, à melhor sonoridade para este tipo de música. O resto de instrumentos continuam a ser os mesmos, bandolins, gaitas, flautas, concertinas. Vamos tocar alguns temas. Os primeiros dois temas que tocámos são temas que estão incluídos no nosso próximo álbum, que estamos a gravar agora. Estamos em fases de gravações e misturas e aquelas confusões todas, certos. Basicamente, o que vamos fazer hoje serão temas desse álbum, já, os que estão preparados, ou mais ou menos preparados, e alguns temas que também tocamos extra álbum, que já vimos, alguns já tocamos há mais tempo, outros são mais recentes, se calhar já conhecem alguns. Mas basicamente o que vamos tocar são temas de novos. Portanto, este último álbum que a gente está a gravar, que ainda não tem nome. Aliás, algumas das músicas do álbum ainda não têm nome, que são mesmo bastante recentes. E agora vamos continuar com um tema chamado Divina Santa Cruz, que lhe demos uma abordagem mais ou menos marroquina. Sim, porque a gente também tem influências árabes, essas coisas. Há quem diga isso. E então, depois vamos tocar mais um tema original, que a gente apelidou de Canor. Canor não é nada mais nem nada menos que, em latim, será melodia. Depois de ouvirem, vão perceber porquê. Depois vamos tocar a seguir um tema que já tocamos há bastante tempo, desde o início da banda. Esperamos, dá muito seca, não é? Mas como a gente está... Pronto, as pessoas que nos conhecem realmente estão a reparar que estamos com uma atitude musical diferente, há algumas explicações, e isto também não faz mal. E a seguir vamos tocar Man in Brownette, que é um tema que sempre tocámos desde o início da carreira do realejo. Portanto, até já e espero que gostem.
com ele, gostaríamos de homenagear um companheiro que infelizmente faleceu ontem, o Sérgio Mestre. É um tema muito bonito. Espero que gostem. Deus te salve, Rosa. Thank you.
Uma borda d'água, ai,
que a nossa música esteja a ser agradável para vocês. Para nós, estamos a gostar muito de estar aqui, de tocar. Acho que o som está bom, não é? De dança. A maior parte das nossas músicas trata-se tanto de música de dança. E este próximo tema que vamos tocar são as polcas. Uma polca francesa e, a seguir, logo uma polca irlandesa. É pena não haver aqui assim um espaçozinho. A gente gostava mesmo era de vos ver dançar. Que isso também nos ajudaria também a nossa prestação. Está tudo muito parado. Mas se quiserem podem dançar aí no corredor. Thank you.
está na hora de acabar. A gente vai tocar o último tema. E vou passar a apresentar a banda também. Vou começar aqui pelo meu lado esquerdo. Na percussão, Jorge Queijo. Michael, só mede 2 metros. Miguel Veras. Cada filha da Foz. No baixo temos o Nando Araújo.
Este é um clássico, segue andando.